Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do? Ele já vem com um cheque de campeão e vai ficar ali. Vamos ver, a decisão final vai começar agora. Ali está o grande Frank Bruno, um grande profissional, um grande boiadeiro. Está aqui com o cheque. Vamos ver, a galera está ajeitando ali, o Frank Bruno vai ficar ali. Nós vamos do quinto para o primeiro, beleza? Quem vai montar agora, quem está em quinto lugar. Enquanto... Simbora, gente! Oh! Tem que parar no touro. Ele sabe que tem que parar no boi pra pegar o cheque. Capricha, Marcos Antônio. É paulista, touro da Giram pra ele. Abriu, a porteira abriu, a porteira abriu. Aí é o da Giram, final. Entrou na roda, quebra a roda, meu Deus. Deus santo. E aí, Pepeu Santos, começamos com chave de touro. Meus amigos, no sistema de imagem, ó, na contramão dele ali, agora cresce o pulo, puxa ele pra frente ali, ó, põe em cima do braço que segura a corda americana, despacha antes dos 8 segundos, mas tá na disputa final, tá com dinheiro no bolso. Esse aqui tá em primeiro de notas, Frank Bruno, tá em primeiro de notas, se ninguém... Vou parando, o cheque vai ficando. Embora tá pronto o Wanderson. Wanderson Alves de Vianópolis vai no Rio Negro. Boiada sonho meu. Vem quarto lugar de notas. Portão da Prefeitura Municipal de Rialma. É uma decisão complicada, gente. É uma decisão pesada, ele pensa. Ele pensa. Boiada dura sonho meu. Alô, Borrachinha. Um abraço aí, a porteira abriu pra ele. Entrou na roda, contramão, contramão. Manda o braço, acompanha. Cadê a galera? Vibra, vibra, vibra. Rodou pra trás. Sensacional, gente. Deus santo. Danilo Amaro, é Rialma, disputa final, Danilo. E que disputa final se desenhou, Pepeu Santos. Pessoal, no sistema de imagens, ó, uma passada perfeita na contramão dele. Você na arquibancada, no camarote, fala, Danilo, mas só conheço contramão de trânsito. Agora em outro ângulo novamente, ó, Toro Rio Negro dá dois pulos lá fora, ele segura a corda americana com a esquerda, o Toro gira para a direita. É mais complicado porque não tem o apoio do antebraço. O braço livre, ele rema, leva o peso do corpo em cima da perna direita, cravou os 8 segundos. A nota dele vem chegando na final, 87,5 pontos. Ele é o novo líder. É o seguinte, segurou. Que monstra. Que monstra, boiadeiro. Uma apresentação digna dessa festa grande aqui em Rialma. Essa você mandou pra quem, meu irmão? Primeiramente é pra Deus, pra todos os meus amigos que estão me acompanhando e pra toda essa galera aqui de Rialma. Pode aplaudir, gente, merece palmas, gente. Agora ele pega o cheque de 7 mil, porque ele vem, ele passa a liderar a festa agora. Ele passa a liderar a festa com essa apresentação. Por isso agora, 7 mil reais está nas mãos dele. Agora, vamos então à decisão final aqui. Boiada forte e touro. O menino vem terceiro lugar até agora. Tem que parar na máquina. Alô, Sabão, um abraço. Tá por aí, tá acompanhando o Sabão. Embora capricha, boiadeiro. Marcos Monteiro, a porteira abriu. A porteira já abriu, abriu. Aí entrou na roda. Que pressão, gente. Pepeu Santos.
É, Pepeu, e que judiação. Pessoal, abre a porteira do Cicobi agora, ó. Todo levanta a frente ali, ó. Dá um tapa nele, já puxa dentro da roda. Quando escapa a mão dele, que ele segura na corda americana, em outro ângulo agora novamente, ó. Nesse instante, levanta a frente ali agora, ó. Puxa ele pra frente ali, ó. E vá, escapa a mão que segura na corda americana. Vai ao solo antes dos 8 segundos. Mas tá na disputa final, tá com dinheiro no bolso. Tem um portão da Exata Contabilidade sem ele. Eugênio, Eugênio, Eugênio Antoni. Ele de Quirinópolis vai no 90 graus. O menino veio até agora em segundo lugar de notas, ele. Até agora em segundo lugar de notas. Ele tem que parar na máquina, tem que parar no touro. Portão da Exata Contabilidade. Decisão final. Eugênio Antoni tá pronto, ele. Alô, prefeito, a porteira já abre, abriu. Aperta o maluco, aperta o touro. Explodiu, que máquina! Pepeu Santos. E aí, Pepeu Santos, esse é o 90 graus da chave da terra. Pessoal, a altura que ele levanta a frente, ó, pra pegar impulso. Na sequência, manda a anca nas costas do boiadeiro. E quando ele cai, a mão dele fica presa na alça da corda americana ali agora, ó. Desalça nesse instante. E que trabalho perfeito dos nossos salva-vidas. Tá de parabéns, tropeiro Romário. Excelente, touros, o curral da cheiro da terra. Atenção, alô, Branco Billy. Chega aqui, Branco, chega aqui a galera. Esses meninos... Eu gostaria agora, gente, por gentileza, os dois salva-vidas, por favor. Ô, gente, uma salva de palmas a esses dois, esses três, que dois, são em três. Essa equipe maravilhosa. Parabéns pelo trabalho de vocês, meus heróis. Trabalho espetacular, trabalho maravilhoso. Parabéns, equipe salva-vida! Vem ele! Ele que entrou, pegou o cheque, entrou com o cheque de 7 mil nas mãos. Veio com o cheque de 7 mil nas mãos. Vem liderando, liderou o rodeio até a semifinal. Agora vem ele, Frank Bruno de Anápolis, vai no bipolar. Boiada cheiro da terra, abriu. É o bipolar, meu Deus! Deus Santos. É, Pepeu Santos, touro bipolar. Pessoal, a altura que ele levanta a frente agora, ó. Levanta a frente, quando aterriza, pega ele com o braço esticado ali, ó. Uma tonelada puxando ele pra frente. Em outro ângulo, novamente o replay agora, ó. Abre a porteira nesse instante, ó. Levanta a frente, puxa ele, despacha antes dos 8 segundos. Mas tá na disputa final, tá com dinheiro no bolso. Ódio, ele que parou em todos os touros que montou. Somou 328,5 pontos. O grande campeão, Anderson Alves. Aí vem chegando o grande campeão com um cheque de 7 mil reais.